Estamos recebendo aqui nos estúdios da JPTV o Gilberto dos Reis, mais conhecido como Betinho. Tudo bem, Betinho? Tudo bem. Muito obrigado pela presença aqui nos estúdios. O Betinho, que foi, apesar do tamanho, não é muito alto, foi um grande jogador de basquete. Qual é a tua altura, Betinho? 1,60. 1,60, nossa. Como é que surgiu essa tua paixão pelo basquete lá nos idos anos 50, lá no São João Batista? Exatamente. Eu surgi porque eu era muito raquítico. Era baixinho e magro. Muito rápido. Espuleto. Certo. Entende? Então o pessoal, quando achava que era deste lado, eu já estava do outro. Tá, e o futebol nunca te atraiu, Betinho? Não. Por quê? Porque não sei nem chutar uma bola. Certo. E aí, como é que foi a tua primeira entrada num time de basquete lá no São João? Estava assistindo e te chamaram ou já começou como um craque de basquete? Não. Eu estava como como é que se diz assim? Ouvindo, né? Certo. Os caras. E ali aquilo me atraiu. Era do tempo do Chibica. É um negrinho baixinho. Jogava basquete também? Mas jogava, que era um... Pois eu aprendi com ele, cara. O movimento que ele fazia, eu aprendia com ele. E o Chibica era aluno do São João Batista também? Quem? O Chibica. Era. Também era aluno. Ele era muito católico também. Certo. E tinha uma turma boa do basquete no São João, né? Que era viva, era boa. O Nick Praz. Essa turma, né? É, o Arnone Endres e... O Ladir Brandt jogou também? Quem? O Ladir Brandt jogou basquete também, né? Não me recordo. Não recorda dele, ok. E o torneio ideal, como é que era o torneio ideal, Betinho? Era uma seleção que a gente fazia, né? Pegava X pessoas da classe, de acordo com a idade. Ah, sim. E ali tu partia pros ferro a ferro. Ferro a ferro, aham. E onde é que eram disputados os torneios ideal? Sempre no São João? Era ali onde é que era o ginásio. Ah, que sim. Piso de... Bom, ginástica era ali, o piso era... Enfim, tudo ali. Tudo era feito ali? É. Tudo era feito ali, certo. Uhum. E o basquetebol, como é que era o desenvolvimento do basquete naquela época? O basquete era muito ruim. Era? Era. Não. Era e somos ainda, apesar que... Estamos falando do agora, né? Do agora. É. Mas tinha jogos na prefeitura também? Nós jogava na cancha. Na cancha da prefeitura, claro. Uhum. No fundo da prefeitura. E era melhor jogar no São João ou na cancha da prefeitura? O que vocês preferiam? Nós jogava mais era no comércio. O comércio era o melhor? O melhor foi ali. Certo. Também era coisa de... Como é que eu vou te dizer do piso? Era um concreto. Cimento, né? Pá. Certo. E no São João era laje, né? Era. Caía no chão e esfolava o joelho, né? Mas nós jogamos muito também no Taninão. Né? Ah, no Taninão também. Uhum. Pegaram a época do Taninão também. Sim. Na tua opinião, quem foi o melhor jogador de basquete de Montenegro que tu viu jogar, Betinho? De Montenegro? De Montenegro. Ah, tá, porque o de fora... Não, o de Montenegro. Ah, deixa eu pensar um pouco. Certo. Vamos falar então de fora. Quem foi o melhor que tu viu jogar de fora? Nelson Keller. Nelson Keller. Ele era de onde? Hã? Ele era de Porto Alegre? O Nelson Novo Keller. Hamburgo. É, Novo Hamburgo. Hoje. Era bom jogador? Ótimo. Certo. E em nível de seleção brasileira de basquete, que disputou as Olimpíadas, quem pra ti foi o melhor jogador? O Oscar? Ou teve gente melhor que ele? Não sei. Eu não posso te responder. Certo. Pergunta difícil, então, essa, né? Não é difícil. É que tem tantos, né, que a gente fica em dúvida, né? Claro. Tá certo. Agora, eu só sinto uma coisa, né? Que terminou o basquete Montenegro. Eu adoro basquete. É mesmo? Adoro. Assiste ainda na televisão um jogo de basquete? Eu não tenho Skype. Ah, não tem. Certo. Mas sou um fanático. Fanático. Aquilo lá é que se jogava e que se joga até hoje. Certo. O basquetebol americano é um exemplo de show do esporte no basquete? Tu és um fã do basquetebol americano? Não. Não? Não era. Certo.
Bom, o Betinho, para quem não lembra, ele é filho do seu Lino Reis, né? Uma figura muito conhecida, Montenegro já falecido, né? Que era sócio da Aviação Montenegro, né? Exatamente. O seu Lino Reis tem uma história muito bonita aqui em Montenegro, né? Ele tinha uma participação societária, né? Tinha. Pequena, mas era. Mas tinha, né? Certo. E ele trabalhava também na Aviação Montenegro, né? É, ele comandava dentro do possível. Certo. E o Betinho chegou a trabalhar na Aviação Montenegro? Enquanto me deixaram... Chegou a trabalhar lá? Cheguei a trabalhar, mas é que... Sim. É que os... Está sendo gravado? Sim, está sendo gravado. É que a família Có não era muito chegada na família Bruno Reis e Beto Reis. Havia uma divisão. Gente, porque ali, se tu juntar os associados, eles são a maioria. É Mozart, Jacó e a dona Araci, que era uma das grandes proprietárias que tinha. Certo. Se tu unisse eles, eles iam lá para cima e o pai lá para baixo. Claro. Pai, se não me engano, era 20% e poucos, uma coisa assim. Claro. Certo. Bom, depois da Aviação Montenegro, tu foste para onde? Trabalhar onde, Beto? Eu fui para o Dux. A Dux Frango Sul? Foi um grande empreendimento para Montenegro, né? Muito. Muitos empregos, né? Geração de muito emprego, né? Apesar que eu não peguei a Dux, eu peguei Frango Sul. Frango Sul, claro. Foi bem no início, né? É. Certo. E Beto, em relação a o Antônio Luft, chegaste a trabalhar com ele também, né? Muito amigo meu. Trabalhei. É muito amigo meu, amiguíssimo meu amigo. Ele tinha uma empresa de refeições, é isso? Tinha. E grande na época. E o que é que o Beto fazia lá? Eu era do serviço da área de transporte. De logística, né? É. De transporte. Cuidava dos veículos, como é que estava, estava indo de acordo, que não estava. Tá certo. Uhum. Bom, Beto, faltou a resposta aí do melhor jogador de basquete de Montenegro que o Betinho viu jogar, né? Nós temos aí o próprio Betinho, o Arnone Endres, o Nick Praz. Não, o Celso Querval, por exemplo, era um bom jogador. Celso Querval? É, só que hoje... É... Bom, certo. Deixa pra lá. Tá certo. Bom, Betinho, muito obrigado pela entrevista. Eu te agradeço muito por ter vindo aqui no nosso estúdio da JPTV. E até uma próxima, ok? Ok. Estamos aí às ordens. Ok, conversamos com o Gilberto dos Reis, o Betinho, bastante conhecido aqui na cidade de Montenegro.